Gente, só que tem comendo. Vai tirar foto. Tá saboreando. Ô, gente, vamos lá comer. Fria. Vai esfriar. Vai, vai depois. Bora. Tá deu alguma coisa? Tirou já? Tirou? Tá ótimo. Tem que fazer propaganda, né, gente? Compartilha, a gente compartilha. Bora comer, gente? Vamos comer. Bora. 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 Foi no meio. Coisa boa é comer. Cadê o guardanapo?